Aí pessoal, essa tela já foi filmada no YouTube, mostrando vários detalhes, e também está no meu blog. Vocês podem acessar pixelaoreo.blogspot.com. O nome dela é Imagine 12, é 50 por 60, e é feito na espátula com tinta óleo. É uma árvore que está mostrando as raízes, né? E um amigo meu disse que o psicólogo falou que quando mostra a raiz é que a pessoa é transparente, fala muito sobre como ela é, não sei o que. E eu falei assim, é mesmo? Você só que essa tela aqui, isso aí que não tem nada a ver, eu vou te mostrar por que as raízes dela estão aparecendo. Aí eu peguei a tela, tirei do prego, virei, aí mostrei para ele. Tá vendo que formou uma nova árvore, aqui tem uma copa diferente. E as raízes ficaram para os galhos, né? Se tornaram raízes e a terra ficou toda colorida. Então eu fiz uma série de pinturas com esse título, Imagine, que era para as pessoas imaginarem o que elas quiserem. Essa aqui é o número 12, como eu falei. E as outras telas, o Imagine, que eu não. Muitas eu não tenho mais, estão lá no meu blog. Blogs é pixelaoreo.blogspot.com.br. Eu vou deixar aí na descrição, o .br não, .com só, para vocês visitarem e olhar. Lá tem algumas notícias sobre artes e também. Tenho os prêmios que eu ganhei, tem um pouco da minha história, tem meu currículo de exposições. Vocês podem conhecer um pouquinho mais. Tchau, até a próxima.